Galera, a convite da EA, a gente veio conferir antecipadamente o WRC, novo game de rally que vai sair agora no início de novembro para PlayStation 5, Xbox Series e PC. Então eu já queria agradecer demais a EA porque eles nos forneceram uma build aqui com uma prévia do jogo para a gente testar a gameplay com vocês aqui no canal. E vocês estão vendo aí, tem uma marca d'água aí, essa não é a versão final do game, é uma prévia ainda, então alguns elementos do jogo ainda vão ser modificados até a data de lançamento, mas eu tô muito feliz que a gente vai trazer essa gameplay aqui e conferir como é que tá o game, galera. Bora lá então! E lembrando, né, cara, a gente já tem um vídeo falando sobre o WRC aqui no canal, vou deixar o card aqui em cima para vocês darem uma olhada aí. E ali naquele vídeo a gente fala o básico aí sobre o jogo, quais os modos do jogo, como é que funciona o jogo. E agora a gente vai testar a gameplay com vocês. Vamos fazer o seguinte, ó, a gente vai fazer uma corrida aqui para testar como é que tá a jogabilidade do game e tal. E depois eu vou mostrar rapidamente alguns dos modos do jogo que já estão disponíveis pra gente aqui nessa prévia. Bora lá então, esse aqui é o nosso personagem, ó. A gente pode customizar ele, ver alguns detalhes aqui do carro também, customizar a aparência do carro. Aqui os detalhes que eu falei pra vocês, ó. Do piloto, do copiloto, a gente pode customizar, por exemplo, o uniforme dele, o capacete, o básico aqui do nosso personagem, né? Vamos lá então fazer um time trial, cara. Vamos fazer uma corrida aqui de tomada de tempo. Lembrando, né, cara, que esse é um jogo de rally da EA, da Cold Masters, né, cara? Como se fosse um sucessor espiritual aqui do Dirt Rally. Então você sabe que a jogabilidade aqui é difícil, esse jogo aqui tá difícil. Eu já dei uma testadinha rápida aqui. Ele tá quase um Souls-like aí de games de corrida. Vamos dar uma olhada aqui nas localizações que a gente tem no jogo. A gente já tinha comentado isso no outro vídeo. Mas a gente tem aqui, ó, Monte Carlo, Suécia, México, Croácia, Vodafone. Tem vários aqui, ó, Itália. Safari, ok, eu vou mostrar rapidamente as localizações para vocês. Tem aqui pista, terra batida, asfalto, neve. E aí, vamos fazer o seguinte, cara. Vamos escolher uma pista aqui, um trecho de Portugal, que eu sei que tem uns inscritos tugas aí que vão gostar aí da gameplay. Vamos lá, cara, a gente tem aqui vários trechos em Portugal. E aqui vocês veem ali, tanto o traçado da pista, desse trecho, quanto o percentual ali, quanto da pista aqui desse trecho é de asfalto, quanto é de terra batida. Vamos pegar um que seja um pouco mais equilibrado para a gente testar diferentes superfícies, né? Esse aqui tá legal, não é uma muito longa, 7 km ali, e tem 35% de asfalto, 65% de terra batida. Então vamos testar esse aqui e ver qual é que é. A gente pode escolher condição seca ou pista molhada, né? Vamos no seco, né, cara? Pra não forçar tanto aqui a gameplay, né? Vamos lá, então. A gente pode escolher a classe de veículo. Isso é bem legal, cara. Vamos já direto na WRC, que é a classe principal. Daria pra escolher WRC2 ou Junior WRC. Vamos na WRC. E aí vem a primeira parada aqui pra comentar com vocês, né? A gente pode montar o nosso carro. Isso eu tinha comentado rapidamente no outro vídeo. E aqui a gente pode escolher onde é que a gente vai colocar o motor, se é um carro com motor frontal, traseiro. Aí, só mostrar rapidamente para vocês aqui, ó. Depois a gente vai no modo construtor, eu mostro rapidinho ali alguns dos detalhes, né? Mas olha só, a gente pode customizar o nosso carro inteiro, isso aqui, para quem quer viver a experiência hardcore de rally, é muito legal, né, cara? Mas pra gente que quer fazer uma corridinha rápida, vamos escolher um dos três carros da classe WRC, né? Dessa categoria. A gente tem aqui da Ford, da Hyundai e da Toyota, cara. Vamos pegar esse Puma Rally 1 híbrido, cara. Que esse carro tá mó legal de pilotar. E vamos testar ele agora na pista, né, cara? Aí vocês vão ver a gente passando vergonha aqui, né? Mas, ó, ele tem um sistema chamado Dynamic Handling System, que é a novidade aqui desse jogo WRC, né, cara? Que é a tecnologia para tornar a dirigibilidade extremamente realista. Eles pegaram tudo que eles aprenderam fazendo Dirt Rally, os jogos de rally aqui da Cold Masters, e aplicaram e melhoraram para criar esse sistema novo aqui de dirigibilidade. Ele tá bem realista, viu? Qualquer detalhezinho da pista aqui faz diferença na gameplay, cara. É isso que torna o jogo bem difícil. Mas vamos lá, né? Vamos já começar. Ó, só para mostrar para vocês, a gente poderia
tunar aqui o nosso veículo, fazer alguns ajustes antes da corrida e tal. Mas vamos como ele já propõe aqui, tudo no padrão, só para mostrar para vocês. Vamos lá para nossa corrida então, testar aqui como é que tá a gameplay. Ó, a gente tem algumas câmeras diferentes aqui, mas vamos nessa câmera externa que eu acho que fica melhor pra gente ver, né? Beleza, velho. Ele vai dando as indicações ali da próxima etapa, como é que são as próximas curvas, como é que tá o terreno na nossa frente. Nesse início aqui, velho, eu sei que essa pista é um pouco estreita. Esse trecho aqui, ele é mais estreito. Então vou ser mais cauteloso pra gente não fazer nenhum erro, não cometer nenhum erro aqui nesse início, né? Então vamos pegar leve, com a pista estreita aqui não dá pra a gente pisar tanto, pelo menos nesse trecho, né? Vamos lá, ó. Tá vendo? Qualquer coisa a gente cai do penhasco ali ou bate na montanha, né, velho? Beleza, vamos fazer a curva aqui de leve. Eu sei que nessa pista aqui, olha isso, véio. Nessa pista aqui a gente tem uma parte mais aberta mais pra frente. Então fica melhor de operar uma velocidade maior mais pra frente, né? Ok, dá pra dar uma puxadinha aqui. Olha só, velho. Ele... qualquer coisinha puxa o carro, velho. Qualquer coisinha, ó. Eita, velho. Aqui eu dei uma vacilada, hein. Aqui eu dei uma vacilada, mas deu pra recuperar, velho. Deu pra recuperar. Vambora. Ah, ainda assim a gente fez um tempo bom, velho. Ainda assim a gente fez um tempo bom. Dá uma puxadinha no freio aqui, né. Aí, ó. Tem que ficar o tempo inteiro freando, cara. O tempo inteiro tem que ficar mexendo no freio. Pelo menos quando a pista é muito estreita, assim. Ok. Aqui dá pra começar a soltar o carro um pouquinho mais, né? Pra dar uma soltadinha no carro. A galera ali acompanhando o rally aqui em Portugal. Vamos lá, aqui a gente mete um pouquinho de bronca, dá uma freada legal. Aí. Olha aí. Já ia abusar, velho. Já ia abusar. O carro ameaçou sair do controle ali, eu já puxei ele de volta. Corridinha aqui. Boa, né, cara? Equilibrada, com asfalto e terra batida. Ok, uma subidinha aqui, não dá pra abusar muito. E diferente do Dirt Rally, cara, que eu acho bem pegado já, né? Esse game aqui, ele tem o Dynamic Handling System, que eu comentei com vocês, né? Que é como se fosse um aprimoramento do sistema de dirigibilidade para tornar ainda mais realista o rally aqui no WRC, né? É como se a EA e a Codemasters tivessem aprimorado o que a gente já tinha nos games de rally anteriores, né? Então qualquer pedrinha, qualquer alteração, irregularidade na superfície já tem um impacto brutal aqui na dirigibilidade. Aqui, cara, quase que eu perdi aqui a entrada, hein? Então, nesse aspecto, ele tá um pouco mais agressivo em termos de realismo, né? Qualquer errinho a gente pode sair da pista mesmo. Mas pra galera que quer começar no mundo do rally, ou que não é tão pro player assim como eu, né? Como eu não sou, no caso, né? Pode botar mais assistências aí também. Tem um modo de escola de rally, onde tem algumas aulas ali aqui no jogo. Vou mostrar pra vocês rapidamente esse modo depois. E ajuda a gente a se adaptar um pouco à dirigibilidade de um carro de rally, né? Isso eu achei bem legal. Ok. Forcei demais. Forcei demais. Beleza, cara. Poderia resetar a posição do veículo, mas eu acho que se a gente voltar rapidinho pra pista, a penalidade é um pouco menor, né? Ok. Uma freadinha aqui só pra não abusar. Às vezes parece uma reta, mas por causa da irregularidade da superfície, não vale a pena acelerar fundo, né? Vocês veem, ó, que mesmo com alguns erros, a gente tá melhorando um pouquinho o tempo, né? Ok. Aqui a curvinha fechada, uma pisadinha legal no freio. Antes dele terminar de frear, a gente acelera só pra puxar a bundinha do carro pra fora, né? Só ajuda a gente a dar uma driftada rapidinho e perder menos tempo na curva. Ok, mesma coisa aqui. Acabei freando demais, mas tá bom, né, cara? Melhor ser mais cauteloso do que sair da pista. Trechinho com água. Beleza. Ali no marcador do lado, dá pra ver que a gente tá chegando no final desse nosso trecho já, hein? Beleza. Dá uma puxadinha, deu uma bicadinha ali na elevação, mas o carro não sofreu muito, né?
E esse jogo aqui, depois de cada trecho, a gente tem a manutenção do carro também, que é parte da competição de rally, né? É uma competição com muito atrito, então o carro sofre também. A gente também tem que gerenciar a manutenção depois, né? Não é só pilotar, né? Tem essa parte de gerenciamento que eu acho bem legal, né? Beleza, dá uma puxadinha aqui. Quase final, quase final. Os últimos segundos aqui da corrida. Deve ser a última curva aqui, né? Pelo que eu tô vendo. Beleza, cara. Terminando aqui, hein? 5:19. Achei um tempo legal, cara. Pra gente que não tá há tantas horas assim de experiência no jogo, né, cara? 5:19 achei tempo maneiro. Beleza, não dá pra fazer upload dos dados ainda, que a gente tá sem o online aqui nessa prévia, né? A gente tá jogando um mês antes do lançamento do game. Mas legal, né, cara? Deu pra testar, dá pra ver o replay aqui. Dá pra ir pra área de serviço, fazer ajustes no carro. Legal, esse foi o Time Trial, a gente já testou. Tá bem legal o jogo, cara. Tem um quê de viciante, a gente sempre querer ir um pouco melhor, né? Mostrar rapidamente pra vocês, que a gente não tem muito tempo nesse vídeo aqui. A gente tem o modo carreira, né? Que a gente pode fazer a carreira com o campeonato. A gente pode, por exemplo, começar na Junior WRC e pilotando, melhorando na carreira e pulando para WRC2 e aí eventualmente para WRC, que é a categoria principal. A gente pode focar no campeonato, né? Esse modo momentos é muito legal, a gente pode viver momentos clássicos desses 50 anos de história da WRC, viver ali uma corrida clássica dos anos 60, 70 e até algumas corridas recentes dos anos 2000 e pouco. Nesse modo aqui tem uma parada legal, todo dia vai ser disponibilizado depois do lançamento um momento novo, né? É como se fosse um desafio de corrida de um momento clássico da história novo. Então todo dia a gente vai ter uma corrida diferente nesse modo momentos aqui. E elas não somem depois de 24 horas, são cumulativas, então a gente vai tendo sempre conteúdos novos. Inclusive a galera que é assinante do EA Play vai ter acesso a momentos exclusivos também, né? A gente tem o modo clubes aqui, que é como se a gente criasse um clube, né? A nossa guilda aqui no jogo para juntar nossos amigos ou a galera interessada em participar dos nossos eventos. E o gerenciador do clube, ele pode criar um campeonato para correr com os amigos. Esse modo é bem legal também. Modo de corrida rápida, né? A gente cai logo num campeonato ali e já começa a correr. O time trial, que foi esse que a gente viu com vocês. Essa escola aqui que eu comentei com vocês, cara. A gente pode fazer lições de pilotagem para ir aos poucos aprendendo alguns macetes do universo de rally, né? A gente aprende bastante sobre dirigibilidade aqui, o que eu acho que é uma boa porta de entrada para a galera que quer conhecer ou jogar pela primeira vez um jogo de rally ou aprender o básico aqui de dirigibilidade com a engine nova do WRC, né? E o modo Builder, que esse é bem legal, né, cara? Esse aqui a gente pode montar a nossa equipe, o nosso piloto, nossa equipe de manutenção ali, participar de tudo do universo aqui, gerenciando não só as corridas, mas os bastidores aqui, ganhando dinheiro, conseguindo agradar os patrocinadores. Esse modo aqui é o modo, como se fosse um modo pra gente viver a nossa aventura no WRC, né, cara? E é isso, galera. A ideia desse vídeo era mostrar rapidamente aqui como é que tá o WRC. A gente vai ter uma outra coisinha diferente aqui na versão final do game, né? Porque a gente tá jogando essa prévia aqui. E a ideia era mostrar justamente aqui como é que tá o básico do jogo pra vocês até agora, né? Comentem aqui o que vocês acharam do game até agora, qual a expectativa de vocês. Vocês curtem game de rally ou não curtem, ou querem conhecer mais sobre esse universo? Queria agradecer mais uma vez a EA por ter fornecido o nosso acesso a essa prévia aqui, né? Como vocês viram, é um trabalho ainda em andamento, mas já deu pra gente ter um gostinho aqui, e eu gostei demais do que a gente viu até o momento, né? Lembre de dar um like nesse vídeo, que é importantíssimo aqui pro canal, e até a próxima!